Esse trabalho visou a desinfecção do esgoto sanitário por filtração tangencial em membrana cerâmica. Para isso, usamos como substrato águas residuárias urbanas, o esgoto, que foi tratado ou filtrado em membranas de dióxido de titânio suportado em sílica macroporosa, um material similar a este. Os principais parâmetros acompanhados no trabalho foram o fluxo transmembranar, a turbidez e a cor aparente do filtrado, acompanhados através de espectroscopia na região do visível. Esses parâmetros foram acompanhados em diversas condições de temperatura e de pressão, até encontrar a melhor condição de tratamento do esgoto. O acompanhamento da retenção microbiana foi realizado em dois meios, um não seletivo, e um seletivo para coliformes totais e E. coli. Desta forma, dentre os principais resultados obtidos, temos excepcional redução da carga microbiana, elevada transparência do filtrado, elevada retenção de particulado coloidal e considerável diminuição da cor do filtrado, de forma que esse efluente tratado tem plenas condições de ser utilizado como água de reuso, lavagem de praças públicas, pátios industriais e equipamentos industriais, e com grandes perspectivas de polimento, visando esterilização do efluente para, inclusive, dessedentação de animais e seres humanos. Com a intenção de retribuir à sociedade a oportunidade que eu tive de fazer o curso na FATEC, surgiu a ideia de fazer um trabalho tratando o efluente urbano na busca de melhorar o processo ou contribuir com a otimização. Aqui nós temos o cilindro, né, pelo qual a gente injeta pressão no sistema, banho termostatizado para o controle de temperatura, o cilindro de alimentação, onde a gente coloca o nosso substrato, vai ser tratado, a bomba centrífuga, que faz a circulação do fluido por todo o sistema, constante. A nossa membrana está nesse suporte internamente, tendo então o nosso efluente clarificado e já livre de substâncias indesejáveis. Para mim, foi uma grande satisfação ter o nosso trabalho selecionado pelo CRQ. Isso mostra reconhecimento e nos incentiva a seguir com as pesquisas. Para a Faculdade de Tecnologia de Jaboticabal, a FATEC, é uma honraria muito grande receber esse prêmio, já que somos uma escola muito nova e com um reconhecimento tão grande deste, é realmente uma grande honra.